Pega mais por baixo. Pode pôr mais de cima. Doente ou por baixo? Tem um squad à direita, mas pode à esquerda, pode à esquerda. Caiu nas barracas, pega a arma. Aqui vão pegar de soleto pra ir. Aí mil, rapaz, não vou demorar muito não. Eles caíram no barraco. Alguém vestiu esses quadros. Se vir pra cá, eles vão pegar mais. Então aqui. Então. Vem pra aí, tem que parar. Tem a R aqui, o R aqui, pode. Dá pra ter rajado, tem um por baixo. Ah, tem cara aqui, tem cara aqui, Johnny. Tem cara aqui, tem cara aqui. Não, juntar, vamos juntar. Cuidado, cuidado, não cai, não cai. Não. Um tiro aqui. Ah, tomei. Tomei. Ah, meu jogo bugou, mano. Meu jogo bugou. Não tem o que falar, meu jogo bugou. Vamos por baixo. Dei capa no cara, mano. Tem que ter pulado antes lá por baixo, que o cara deu a volta no por cima. Ah, mano, o jogo bugou, velho, o cara tá parado. Ah, não, mano, tô morto. Porra, mano. É duas partidas só, né, porra, já tem um merda. Right, or we could be falling to pieces. Under the bridge of fire burns, somewhere the pages start to turn, and somebody whispers, I need this. I will do anything just to make you see. Don't apologize for. Maybe this time will be different. It's only us. It's only us. It's only us finaliza, ganha a ponta. Ajudou, finaliza. Tem mais direito, Will. Vaza, que eu tô enchendo o kit. Pega pra trás de água. O resto tá tudo direito. São só dois, acho que. Ih, bugou, cara. Caiu a net, ó. Ah, que rateada, cara. Cuidado que tu botou mina aí. Achei que era. Já derrubado, ó. Ah, eu saí sem querer. Esse cara tá em 9, hein? Quer dizer, real em 9. Eu também voltei sem querer nessa merda. Não tá no Discord? Não tá no Discord? Eu vou tirar.
naquela casinha ali. Quem que tá? There is a beacon found in the temple of our life, showing us visions of the future. So many faces left to find down in the caverns of me that you love me, even if it's fake.